facto de eu só aos 23 anos ter ido para o Santa Clara, para a Liga Profissional, ter saído da casa dos pais, também me permitiu ter um bocadinho aquele suporte para eu poder continuar os estudos, algo que eu vejo que muitos colegas meus tentam incentivar os estudos, mas percebo muitas das vezes que é complicado, às vezes trocarem de clubes, trocarem de cidades, e isso complica bastante quem quer estudar. Torna-se mais difícil, mas é possível. É uma área que eu sempre gostei bastante, as ciências sociais, as ciências humanas, perceber um bocadinho as pessoas perante a sociedade. Toda a nossa maneira de pensar, como é que é influenciado perante a sociedade. Gostei a parte da gestão de recursos humanos, ao qual me especializei um bocadinho mais, as pessoas perante nas empresas e isso, que é uma área que já me diz mais um pouco. Claro que uma pessoa depois de estar no futebol tantos anos, quer ficar ligado a ele. É uma parte que pode ser bom para mim, acho que a maneira de ser, a maneira de entender o futebol, a minha paixão que eu tenho pelo jogo, acho que é algo que eu quero seguir. O próprio curso ajudou-me um bocadinho, que é a organização e trabalho, a parte da gestão de recursos humanos, e acho que um treinador é um bocadinho nesse sentido, que é um bocadinho de gerir pessoas, a gestão de pessoas. Claro que com aquilo que eu tenho, a parte prática, que é a experiência de jogar futebol durante 15 anos, e a parte teórica, que é a gestão de pessoas, acho que os dois ligados têm tudo para dar certo. Eu sinto o jogador de futebol está a mudar muito também porque o futebol mudou. O jogador de futebol começa a apostar em si, a investir em si. Acho que é importante perceber um bocadinho por trás do porquê que aquilo que é feito em campo, ter outro entendimento das coisas. O jogador quer perceber, quer entender o porquê que faz as coisas. Acho que cada vez mais temos jogadores de futebol que já têm um curso superior, procura fazer formações, procura mais qualquer coisa. Não está apenas ali, pronto, faço o meu treino, vou para casa e vamos ver o que é que vai dar isto. O conhecimento não ocupa lugar. E acho que é algo que nos puxa, que nos abre portas pós-carreira, porque acho que isso é algo que realmente acho que o jogador de futebol muitas vezes ainda não está preparado.